Meu boa noite, senhor presidente, nobres colegas vereadores, funcionários desta casa, internautas que está nos assistindo e sabendo os trabalhos de cada um dos vereadores desta casa. Quero aqui parabenizar o vereador Gili. Seja bem-vindo a esta Casa de Leis, Gili, no qual você ficou aí na gestão do Fabián e do prefeito Heraldo, mais de 7 anos no Poder Executivo, fez um bom trabalho e agora tem esse desafio aí no Poder Legislativo e tenho certeza que você fará um bom trabalho. Tenho certeza que vai somar muito nesta Casa de Leis, com boas ideias, para desenrolar esse problema que o nosso município está se encontrando aí, né, com uma pandemia do coronavírus, onde está assustando não só o nosso município, nosso estado, nosso país, o mundo inteiro. É a hora de nós nos dar as mãos, nos unirmos e temos que agradecer a Deus, primeiramente, cada dia de vida, de saúde, pela nossa família, nossos irmãos. Graças a bom Deus, o nosso município está tudo sob controle, então a gente tem que agradecer a Deus. Hoje eu quero aqui também, mais uma vez, pedir desculpa aí na segunda-feira passada na sessão, onde tivemos aí a discussão e onde eu pedi desculpa à população. E às vezes a gente sai fora do controle por devido a certas situações, mas eu, todo mundo que me conhece sabe da minha pessoa. Quero aqui então dizer que eu quero fazer o meu melhor como vereador para contribuir e ajudar as pessoas. Não estou aqui para caçar inimizade com ninguém. Pode ter certeza, população, esses 638 pessoas que depositou o voto na minha confiança, que me conhece, que eu tenho certeza que eu sempre farei e vou fazer o possível para ajudar não só essas pessoas, mas os demais irmãos do nosso município. Quero aqui agradecer hoje duas secretarias. Todas as secretarias sempre desenvolvem um bom trabalho, mas na situação tão difícil que nós estamos se encontrando, quero aqui primeiramente parabenizar todos os funcionários e profissionais da saúde, onde estão trabalhando aí, para atender toda a população do nosso município, aonde ali deixe suas famílias em casa, onde todas as autoridades estão pedindo para as famílias, a população, ficar isolado socialmente aí, para que não corra nenhum risco de pegar esse coronavírus, onde leva à morte mesmo. Isso aí, estava até falando com o vereador Aguinaldo aqui agora, para Deus, nada é impossível. É uma coisa que não toca, é um vírus que está no ar e aonde, tem aí nas telejornais, televisão, os países aí europeu matando milhares e milhares de pessoas. Então, mas eu tenho certeza que Deus estará olhando pelo nosso município. E eu quero aqui também parabenizar e muito a Secretaria de Ação Social, através do secretário Almir Bueno, a Rosilene, que está à frente ali, no qual tem atendido centenas de famílias, no qual está precisando muito do alimento neste momento. Então, antes do acontecimento, a Ação Social ela estava atendendo aí na faixa aí de 295 cesta básica mensalmente. De 15 dias para cá, teve um aumento de procuras
mais de 165 pedidos de famílias procurando. E com certeza, muito mais vai procurar. Quero aí agradecer todas as entidades que foi citado aqui, né? As igrejas católicas, evangélicas. Quero a Ágape Vive sempre ajudando. Os agricultores que contribuiu. Comerciantes que estão fazendo de tudo para ajudar essas famílias que não têm, né, o alimento para pôr aí na mesa para a sua família. Horas difíceis, então nós temos que parar com picuinhas políticas e nós temos que fazer de tudo para nós ajudar as pessoas que mais estão precisando agora do apoio, né, dos vereadores, de autoridades do Poder Executivo. E tenho certeza que nós todos, se doarmos as mãos aí, nós temos certeza que vamos sair dessa para futuramente aí, ó, todos normalizar. Tá uma briga, não é briga, né? É para reabrir o comércio, onde o impacto da economia será muito grande, mas tenho certeza aí que nos próximos dias reabrirão os comércios aí. Também, com certeza, muitos pais, mães que trabalham vai perder seu emprego aí devido à queda, né? Então a gente tem que, neste momento, nos dar as mãos aí e ajudar um ao outro. Igual alguns vereadores aqui citou, a vereadora Marlene, eu também, e acredito sim que todos os vereadores que estão aqui têm sido procurados por alguém, por alguma família que realmente está precisando. E não tem como você não ajudar, porque você vai ver a situação realmente precisa, viu, vereador Gilles? Tenho certeza que cada um dos vereadores, na medida do possível, está ajudando. E não estamos aqui para se promover em cima disso aqui. Se a gente puder ajudar de bom coração, né, não pensando em política, que é a hora mais difícil agora que a pessoa está precisando, temos que ajudar mesmo. Então hoje eu quero parabenizar essas duas secretarias, que é da Saúde e da Ação Social, e as pessoas, famílias que estiverem precisando, necessitando, que entrem em contato pelos telefones da Ação Social 3642-8657 ou 8660 para agendar um horário, né, uma data para ir lá, e sem essa aglomeração de gente, está sendo, todas as pessoas que estão procurando a Ação Social está sendo muito bem atendida, e eles rapidamente estão dando um respaldo, até porque as cestas básicas que têm sido doadas aí pelos comerciantes, pessoas voluntárias, então a gente tem que agradecer muito essas pessoas solidárias de bom coração neste momento. Então é isso que eu queria dizer, e que nem desse subsídio, né, a redução de 50% do salário dos vereadores. A população sempre nos cobrando, né? Nos cobrando. Então eu tenho certeza que como não pode passar de uma gestão para outra, se fosse, com certeza, um ano e meio, dois anos atrás, já teria feito essa redução. Mas futuramente aí, os próximos vereadores, até mesmo vereadores que serão reeleitos aqui, vai aí trabalhar aí com a redução de 50% do salário dos vereadores, onde é uma economia muito grande durante uma gestão de 4 anos. Tenho certeza que esse dinheiro será muito bem destinado. Um exemplo hoje, né, a saúde e a ação social, que vai poder ajudar muita gente. Seria isso. Caso necessário, eu volto na explicação final.